Tá, gurizada. Aí. Sobrou pra vocês. Se eu tiver alvo, é esse truque aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22. Tem tirado 22 molas do truque. O feixe era 47. Foi deixado com 25 molas. Aí dá pra fazer outro feixe, só com os pouquinhos que vai tirando. Cê tá doido. Cê tá doido, meus amigos. Botei umas gradezinhas lateral lá da frente, daqui. Botemos grampo hoje. Fizemos uma gambiarra ali nos tirantes pra ver se passa, pra não precisar fazer os tirantes novos. A gente soldou uma bucha ali, ó. Lá na frente deu certinho, ó. A bucha no, direto no tirante. Não vai dar de ver porque foi escuro, mas aqui como a mola quase pegou lá no peito, ó. O tirante quase pegou no peito. A gente tirou só as molas de baixo. Aí nós tivemos que botar um calcinho já, pra depois soldar a bucha aqui, ó. Firme ficou. Só pra nós ver se passa no metro, né? Se não passar no metro, aí a gente vai ter que trazer de novo pra fazer outro tirante. Ou cortar aqueles ali, ou fazer outro mais curto, sei lá, né? O que que vai ser feito? Só sei que tem coisa ainda pra fazer. Tem coisa não. Só o para-choque agora. O pior de todos é o para-choque. Ah, Bruninho. O adesivo tá descolando. Ainda ficou alta a bicuda. Tomara que passe um metro. Vamos! Aquele lá conseguiu cortar o dedo. O cara lá falou que tinha que dar 1,20. Da ponta do chassi no chão. Deu 1,15. Esse aqui de tão vadio que ele conseguiu cortar o dedo, cara. Aí, só pra não trabalhar. E agora fica assim, ó, só andando pra um lado e pro outro. Tem que ficar com o dedo alto assim, ó. É? Assim. Que daí não corre sangue. Você tá doido. Como que o funcionário vai ser bom da cabeça? Me diz. Não tem como. Não tem como. Compra essa porra. O cara toda vida compra, mas nem compra nada, só fala. Tu é louco. Tá, agora me diz uma coisa, como que tu vai soldar a polca aí? É? Tu viu como é que ficou lá, que ficou longe do buraco, né? A coluna aqui, né? Só olha o pai trabalhar. Então tá bom. Eu não vou me meter em nada nesse para-choque então. Embora, eu também. Já é 6 horas, tchau, obrigado. Vou recolher minha ferramenta que eu usei aqui, a furadeira, a extensão, e o resto é contigo. É um para-choque, né? Ué, e é isso aí. Só vai faltar o para-choque e levar lá e rezar pra passar desse jeito. Se não passar, daí tem que baixar mais. Ou erguer a dianteira, né? E aí nós vamos optar por ele a dianteira, que nós não mexemos na dianteira. Só botar umas molas ali embaixo e já era. Tem que arrancar o adesivo do para-brisa. Para-brisa tá trincado também, eu acho que vai ter que trocar o para-brisa. Tem um trincadão por baixo ali. Você tá doido. Tem que arrancar o adesivão dos guris esse. O para-chocão tá aqui, ó. Pronto, pode voltar pro lugar dele. A goleirona. Você tá doido. E é isso aí. Esse aqui agora, cara, vem dar uma ré em cima. Quente. Derrete o pneu. Tá de ré agora. Hã? Tá
Por quê? Hã? Amanhã não faz, é 6 horas? Amanhã não vai ter nada, mano. Não interessa. Não falou que queria ir embora 6 horas, agora não quer ir? Tchau, obrigado, acabou. Amanhã não faz para-choque. Como é que tu vai sair da polca ali por dentro? Isso aí é de menos. Hã? Isso daí é de menos. Menos dos menos. Sei não, hein? Você tá doido. Bom dia, meus amigos. Começando mais um vídeo aqui no canal dos gurizes. Você tá doido. Hoje na está de manobra. Essa manobra aqui, as marchas dele é 4x4, né? Duas caixas. Aí é esquisito. Você tá doido. Uma vez muriçoqueiro, sempre muriçoqueiro. Isso é certo. No pátio do IEC tirar a carreta ali do a carreta acidentada que tá aqui, que os caras vão mexer no pátio lá daí. Aí eu vou ter que tirar a carreta e botar mais pro lado, né? Você tá doido. E hoje ou amanhã a gente vai lá apresentar o 20 lá no Inmetro pra fazer o documento da carreta. Tomara que dê tudo certo, que eles não exigem nada, além do que a gente fez. Vamos ver, né? Que é aquele negócio, né? Inmetro, olha, é chato. O Inmetro, se não tiver tudo certinho, olha, tu é louco. É complicado. Mas aí, se Deus quiser, vai dar tudo certo. É os guris esses. Vamos dar, tá lá, careta. Aqui, ó. Os caras vão mexer no pátio lá. Você tá doido. Eu tô com uma vontade de viajar que vocês não têm ideia. Eu vou pedir uma careta pro patrão pra me viajar. Fazer uma viagem pelo menos. Que tá doido. Dá uma desestressada. Um pouquinho só, cheia de gesso. Você tá doido. E aí, gurizada, esse carreto aqui é louco. Você tá doido. Ai, ai, ai. Não sei se tá freada, não. Não tá, então fechou. E como muita gente sabe ou não sabe, o Periquito foi fazer uma viagem pra nós aqui na carreta aqui. Aí um cara perdeu o controle numa serra, nos contra dele,
e largou uma bobina de ferro em cima da carreta. Aí, ó, os guri improvisou um para-choque, a para-chocada. Agora o Mike Pintura do Paraná tá pintando. Aí desse jeito vai gastar 50 spray. Comprou porque quis. Não tem galantia. Hã? Não. Eu sou o melhor. Só falar faixinha refletiva e boa. Tem que levar pra fazer a aferição do tacógrafo. Tirar o adesivo do para-brisa. Já vou tirar, né? Quase que a porta não cabe. Vou ter que ir correndo pra segurar o capô. Já era. Agora é só tirar a adesiveira, levar para fazer a aferição para a cóvica e levar para fazer a vistoria. Vamos ver se vai dar boa, né? Você tá doido. Vai ter que tocar o para-brisa, com certeza. É para acabar. Adesivão ficou louco, mas tem que tirar. Não, alto fácil, tem que tirar o adesivo até que cai. Que loucura. Que loucura. Bem, amigos, terminou. Depois só erguei tudo de novo. Você tá doido. Daí tem que erguer mais uns 5 ainda, botar lá umas 3 molinhas, 47. 47, vamos botar 50 agora daí. Que a banana ficou muito pertinho do chão. Eu tenho que fazer pra livrar a banana do chão. É os guri, tem que fazer. Ficou a faixa? Sim, ó. Ficou de cunha. Ai, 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 ficou bom. Você tá doido. Tá aí, ó. Pronta pra apresentar no metro. Você tá doido. Chama, filha. Bicudo dos sonhos. Bicudo de arrasto. Logo voltará nas alturas. Se Deus quiser. Se Deus quiser, vai passar no metro também, tudo certinho. Pra não dar dor de cabeça pros guris esse. Mano, tinha que ter filmado como eram essas rodas antes, cara. Ô, rosquetezinho. Tem uma foto dessas rodas aí.